Olá meus amigos, lá, meus amigas, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Prova Concurso. Aqui estou o professor Brian mais uma vez pedindo licença para entrar aí na sua casa, onde quer que você esteja, viu? Levando o meu trabalho a prova concursos até você. Legal. Seja muito bem-vindo ao nosso canal. Se você quer saber alguma coisa sobre matemática, matemática financeira, estatística, raciocínio lógico, matemática aplicada e você tem algum assunto, tem algum tema que gostaria de ver neste programa, por favor deixe o seu comentário. Eu e a nossa equipe aqui da Prova vamos ler todos eles e vamos te te ajudar a organizar essa ideia esse conteúdo e de repente o próximo conteúdo pode ser o seu legal bom nosso programa é semanal e toda semana uma edição nova um programa novo para ajudar você que está estudando está buscando a sua vaga ou está precisando aprender algum determinado conteúdo específico seja muito bem vindo ao nosso canal ou a prova concurso aqui estamos para ajudar e fazer o um melhor por você legal bom toda a edição tem um programa novo, tem um conteúdo novo e hoje me permita, moçada, repetir um assunto. E eu vou repetir de propósito, viu? Eu estou repetindo esse tema porque eu tenho certeza que é o assunto mais cobrado em toda a prova, concurso e exame que tem matemática, matemática financeira ou raciocínio lógico. Sim, eu estou falando de um conteúdo que é Coringa e eu tenho certeza que você já viu em todos os editais que é. Porcentagem tá, eu quero falar um pouquinho sobre porcentagem e aí todo mundo fala, pois é, né, Brian? Porcentagem cai tanto em concurso? Cai, cai muito em concurso público. E eu digo mais: cai muito em concurso público e o índice de erros de, sobre questões de porcentagem é muito grande. Porque a galera acha que porcentagem é só aquele cálculo básico lá do multiplica e divide por 100, multiplica e divide por 100. E não é bem assim. nos Nas questões de porcentagem, o, o que, tema que mais cai é exatamente a ideia do aumento e do desconto sucessivo já fiz outros programas no passado mas eu tô retomando isso porque eu entendo que estão novas questões novos desafios novos concursos e aberto questões mais recentes para mostrar para você que o conceito não mudou mas a ideia da aplicação ela pode ser bem diversificada ok bom Vou mostrar para você a teoria e alguns problemas para te ajudar nesse entendimento. Vamos lá. O grande problema é que todo mundo estuda a porcentagem e estuda a porcentagem de uma maneira bem elementar. Por exemplo, vamos lá. Você precisa calcular 25% de 800, por exemplo. Bom, essa técnica é muito simples e tem muita gente explicando na internet. Basta você pegar lá o 25, o D você é multiplicação, multiplica pelo 800 e divide pelo 100. Bem direto, bem tranquilo. Então, ó, cai em dois zeros na divisão aqui, e aí 25 vezes 8 dá 200. Acabou. Então 25% de 800 ele é igual a 200. E aí você fala, nossa, esturei. Porcentagem é o domino. Tá tranquilo, não preciso nem estudar. Mas tem um pequeno problema. Quando você vai ver uma questão de porcentagem, que parece aparentemente que era só fazer isso, você se depara com uma situação assim. Por exemplo, olha só: o preço inicial de um produto foi corrigido anualmente em 30% de seu valor vigente, e após dois anos. O preço do produto terá correção de 69% em relação ao preço inicial. Claro que existem muitas estratégias, existem muitos modos de fazer, vários professores explicando, eu entendo tudo isso. Mas o que eu quero mostrar para você é que existem algumas ideias que elas vão ser úteis em todas as questões. O grande lance é que nas provas de concurso, exames vestibulares, você não tem que só calcular a porcentagem, você tem que pensar no valor. Aumentado ou diminuído percentualmente é aí que está o segredo. Então, vejamos comigo. Olha só: a dica que é muito simples é a seguinte: toda vez que você precisar fazer um aumento de preço, seja de um suco, no refrigerante, de uma bolsa, de um sapato, de pessoas, de um clube, não interessa. Se você precisa aumentar X por cento, como proceder? Pegue o número em questão, seja ele um número ou não. Um, um número, um valor físico ou não, e multiplique esse número por 1 mais x sobre 100. Essa é a sacada. Ao multiplicar um número por 1 mais x sobre 100, você está aumentando x por cento. Por exemplo, se você de repente pegar qualquer número que vira sua cabeça e multiplicar por 1,35, o 1 remete ao 100%. E o 35 remete a 35%. Então multiplicar por 1,35 é aumentar 35% o teu salário, a quantidade de carne, o número de pessoas, não interessa. Multiplicou por 1,35 aumenta 35%. O mesmo acontece na hora de fazer uma queda, na hora de atribuir um desconto. Se você quer dar um desconto, fazer uma queda, ou coisa do tipo de x por cento, basta você pegar o número em questão e multiplicar daí por um menos x sobre 100, um mais x sobre 100 aumenta, um menos x sobre 100 diminui. Então, exatamente assim você transforma em decimal. E o decimal tem tudo a ver com porcentagem. Por exemplo, ah, eu comprei com 20% de desconto. Não interessa o que você está comprando. Se você comprou com 20% de desconto, é 1 menos 20 sobre 100. 20 sobre 100 é igual a 2 sobre 10 e é a mesma coisa que 1 menos 0,2. E ao multiplicar por 0,8, você está dando 20% de desconto. Claro que multiplicar por 0,8 também é calcular 80%. Mas pensa bem: quem paga 80% está ganhando 20% de desconto. Legal? Agora vamos voltar à nossa questão e vamos ver de novo. Olha só: você teve um aumento de 30%. Então, no primeiro ano, você multiplicou por 1 mais 30 sobre 100 todos os produtos. No segundo ano, você multiplicou por 1 mais 30 sobre 100. De novo, você deu dois aumentos. 30 sobre 100 é igual a 3 sobre 10. Então vai ficar 1 mais 0,3 multiplicado por 1 mais 0,3. Então o nosso número em questão foi multiplicado por 1,3 duas vezes. Só que multiplicar por 1,3 duas vezes é multiplicar por 1,69. Adivinha, o 1 é o 100%. O 69 é o 69% de aumento. Então essa história que após dois anos a correção foi de 69% está certa. O item está correto aí sim, perfeito? Vamos tentar mais uma? Vamos lá? Mais uma questão agora, ó, vai. Na seguinte, no item seguinte, apresenta uma situação hipotética seguida de uma assertiva sobre proporcionalidades, porcentagem e desconto. Olha só, uma loja vende um produto com promoção de 15% sobre o preço de venda. Mário comprou e, por ter pagado a vista, ganhou mais 10% sobre o preço do produto na promoção. Nessa situação, o desconto total concedido a Mário foi de 25%. Repare que parece que está tudo certo. Você ganhou 15% porque já estava na promoção, ganhou 10% porque já tinha, porque pagou a vista. Ah, então eu ganhei 15%, ganhei 10, ganhou 25%. Não. Por que não? Porque a ideia do desconto é assim: ó, você tem o produto. Se você vai dar 15% de desconto, não interessa qual é o valor do preço do produto. 15% de desconto é 1 menos 15 sobre 100. Só que aí o Mário pagou à vista. E ao pagar à vista, ele ganhou mais 10% de desconto. Então ele multiplicou por 1 mais 10 sobre 100. Ou seja, apesar do produto ter um valor que a gente não sabe, eu sei que originalmente ele vai ser multiplicado por 1 menos 0,15 e depois por 1 menos 0,10. 1 menos 0,15 dá 0,85. 1 menos 0,10 dá 0,90. Claro que tem o trabalho sujo aqui de multiplicar 0,85 por 0,90. E isso vai dar 0,90. 765 0,765 em porcentagem basta multiplicar por 100 76,5 ou seja ele pagou 76% do valor original se o produto custava r$ reais ele está pagando 765 só que quem ganha setenta quem paga setenta e está ganhando de desconto 0,235 ou 23,5%. Então, um desconto de 10 e um desconto de 15 dá um desconto de 23,5 e não de 25. Por isso que o item está errado. Perfeito? Bom, uma ideia que muita gente usa é fazer por meio de colocar um valor original. Então ele pensa assim, puxa, o produto custa mil reais. Ah, então eu ganhei 15% de desconto. Então eu ganhei 150. Em cima desse novo valor, de 850, você tira o 10% e chegaria na resposta. Também é um jeito bacana, mas eu quero que você entenda que você não precisa ter um valor original para poder fazer essas contas percentuais. Lembre-se, um mais X sobre 100. Aumenta x por um 1 menos x sobre 100 reduz x legal treina isso e eu vou te dar uma dica para fechar esse vídeo viu conheço a prova questões tem muitas muitas centenas milhares de questões lá para você treinar e são 30 dias gratuitos vale a pena você fazer o um cadastro e experimentar tem muita questão de porcentagem e, olha eu resolvo muitas delas usando esse método então se você que quer aprender mais quer aprofundar e quer comprovar que ele funciona sempre ainda lá na prova questões tenho certeza que você vai gostar tá bom na semana que vem um conteúdo novo para você pode ser o seu deixe seu comentário essa curtida, deixa seu like aí, que eu tenho certeza que o canal vai crescer muito e eu posso fazer programas sendo mais assertivo para você, tá bom? Uma ótima e abençoada semana a todos, fiquem todos com Deus, semana que vem a gente se fala, um bom estudo a todos, um forte abraço, tchau, tchau!